o que ocorre é no jogo. Acho que daqui a pouco eu vou ficar cega com essa luz que tá na minha cara. Ai, eu vou morrer. Ah, ela tá machucada de novo. Não, tá aqui perto o outro. Tá, não tá contando com esse aqui. A hiena não tá contando. Eu tenho que pegar aquele ali. Já pensou? Setenta ainda. Eu tenho que matar quatro mímicos. Nossa, ele é muito forte. Olha que beleza. Eu tô com a bolsa cheia. O que que eu faço agora? E eu preciso pegar da missão, então. Sim, esse aqui é basicamente no teclado. Esse aqui é muito no teclado, porque eu mexo com o teclado, eu seleciono com o teclado e bato com o teclado. E tem que bater muito. Não, eu já terminei com os mímicos. Agora falta só os da morte ali. A música é mó bonitinha. Com teclados, mas você pode colocar um controle no computador. Eu é porque eu não, eu já sou o contrário, eu não me adapto a controle. E olha que assim, né? A primeira coisa que eu joguei com controle. E hoje em dia eu não consigo mais jogar com controle. É muito difícil pegar um jogo, talvez de luta. De luta é controle sempre. Mas o restante eu prefiro sempre o teclado e o mouse. Aqui eu sinto falta. Porque não é usado da mesma forma que seria.
Por que que eu não posso pegar? Ah, suspeita há muito tempo que a maldição está relacionada com os quatro selos de pedra nas ruínas. Essas chaves parecem grandes o suficiente para encaixar ali. As pedras são, na verdade, relicários. O que ele está querendo com isso? Isso aqui é fácil, porque é igual eu te falei, esse jogo em particular é mais simples, porque eu só uso basicamente a mão esquerda. Agora, quando a gente precisa mirar com a direita no mouse, que é o caso do Fortnite, algumas pessoas não conseguem. Eu mesmo não consigo mirar com o mouse, mas eu tento. Porque com o teclado eu sou pior. Nem apareceu minha mão, mas beleza. Minha pipoca tá murcha. Não sei o que significa Pueblo. Caramba, qual é a desse cara aqui? Por que que ele não deixa eu pegar a missão? Por quê? Mais tarde eu vou abrir o Fortnite um pouco pra ver. Seu celular não abre o Fortnite? Eu queria fazer essa missão aqui, mas não sei o que que ele quer. Eu, hein? Eu acho que eu tenho que mexer nesse bot. Ele tá censurando tudo. Eu acho que não dá pra eu cortar por aqui, porque não tem por onde subir, né? Fico meio assim, porque eu não queria deixar nenhuma missão para trás. No celular é o Fortnite. Ele abre em alguns celulares. Você precisa ter 4 GB de RAM. Então, se tiver 4 GB de RAM, você consegue jogar Fortnite no celular. Meu celular até que roda, mas muito lento. E pior, censuraram. Censuraram por causa das figurinhas. E eu já tinha liberado as figurinhas.
Talvez daqui a pouco eu enjoe da música. Pois eram simples casinhas. Só espero que isso não dê direito autoral, né? Essas musiquinhas, né? Pode dar, né? Eu não queria enfrentar o bichinho ali, não. É, mas eu vou ter que enfrentar, né? Vamos ver se eu consigo pegar por aqui. Qual a probabilidade de eu ter que enfrentar ele? Alta. Ah, eu tenho que chegar mais perto? Eu, sei lá, pensei devagar agora. Ah, tá, eu tenho que matar ele mesmo. Tá certo. Cinco gigas, seu celular tem, então roda Fortnite. Você pode usar, inclusive, açafrão. Você pode, inclusive, usar um controle via Bluetooth para jogar, ou sei lá, talvez cabo, não sei. Esse carinha aqui que eu tenho que enfrentar agora. Ah, o celular com mais de 4 GB de RAM, ele roda Fortnite. Só não roda no iPhone. Samsung S22, eu vou ver se roda. Peraí, vamos ir aqui pro lugar safe aqui. Acho que debaixo da árvore tá safe, né? Fica bem aqui assim, ó. Cadê? Internet. Cadê você? Samsung S22. Roda Fortnite? Fortnite.
Fortnite no Galaxy S22 Ultra. Eu não posso abrir o vídeo. Ele roda Fortnite. O que jogamos? Quanto aos jogos no Round 2, temos outros seis nomes conhecidos: Fortnite, Marvel Future Revolution, Minecraft, Mortal Kombat, League of Legends, Wild Rift e Cold Mobile, no modo multijogador. Eu acho que ele roda. Eu não consigo ver o vídeo porque pode dar strike. Ah, tá. No Fortnite, rodou muito bem no S22 Ultra. 57 de FPS na média. E isso é muito bom. FIFA 23. Eu falei FIFA? Deixa eu ver aqui. Não, é Marvel Future Revolution. Mortal Kombat, League of Legends e Minecraft. E Code. Que deu algumas travadinhas, mas diz que rodou liso com os gráficos altos, então roda. Vou fechar aqui. Ah, estou safe aqui. Isso é o LOL de celular. Aquele Wild Rift. Wild Rift. Eita. É os ingleses que a gente fala. Bicho esquisito. Você joga qual? É o do celular mesmo? Eu acho que eu cheguei só a fazer a conta. Eu jogava de computador, o antigo. O clássico, né? Vamos dizer assim. Mas joguei pouco. Não vou dizer que joguei muito, não. Call of Duty, isso. Eu tenho só o PUBG. Eu não sei se eu desinstalei o PUBG. Mas eu tinha o PUBG. Uma entidade grande, como é que é a história? Negócio dizendo assim que uma entidade grande estava passando por um portal, estava escrito bem aqui em cima. Eu vou continuar com a minha viagem ao infinito e além.
mas eu tenho que ir pra cá. Quanto tempo de live que eu tenho? Nossa, nem uma hora. Quer dizer, eu não joguei nada, né?